Father Manos. Estaremos com a câmera 3 e 4 também, hein? A caminho novamente do Ostra Cycle Domingão. Hoje eu vou ter que ir e voltar rapidinho, fazer um bate e volta. Só vou buscar rapidinho, vai ser bate e volta mesmo. Tinha combinado ontem com Vinícius lá do Loucos por Motos que ia almoçar com eles, mas não vai rolar. Então já fica aqui o registro do motivo pelo qual não almoçaremos juntos hoje, galera. Vou ter que voltar rapidinho, certo? E vai acompanhando aí. O videozinho com a câmera 2. Já dei umas puxadinhas aí nele antes de citar a câmera 2 aqui. Logo menos estaremos com a câmera 3 e 4 também, hein? Expectativa para chegar as câmeras já está comprada. Acompanhando aqui pelo código de rastreio lá dos Correios para chegar em casa logo essa câmera. Vamos ver como é que vai ser.
dia com quatro câmeras vai dar um trabalhinho, né, galera, pra editar. Mas vai ter que ser. Valeu, obrigado.